Olá, minha gente, tudo bem com vocês? Tudo na paz? Por aqui, gente, estamos bem, graças a Deus. Tô aqui em frente à janela, sem cortina, porque nós subiu ela, durante o dia a gente sobe e à noite a gente baixa. Mas hoje o assunto aqui será as cortinas da casa. Gente, eu tô feliz demais com essas cortinas. Então já deixe seu like, o seu comentário. E quem não for inscrito, pessoal, se inscreva no canal. Se inscreva aí que tem muita casa, porém muita roça também. E aquela mistura. Casa com roça, rancho. E passeio, quando passeio, uma vez no ano. E é isso, o João tá me olhando ali. Passeio nosso uma vez no ano, mas tá bom demais. E é isso, gente. Então já deixa o like, já se inscreva no canal e venha fazer parte aqui dessa turma do bem que tem aqui nesse canal, viu? Já se inscreva por aí que você vai estar me ajudando bastante. Então bora começar mais um vídeo aqui no canal. Pessoal, parei aqui lugar como tá ventando, para não atrapalhar o som, contar uma breve historinha para vocês. Antes de finalizar a casa, a minha prioridade para casa, antes de nada nela, gente, assim, até do closet que eu quero demais ver ele arrumadinho, ver ele organizado, que vou deixar para não sei quando, como se diz, vou pendurar minhas roupas em arara. Eu planejei colocar as cortinas e a cerca. São duas prioridades para essa casa. Então, assim foi feito, a cortina primeiro e agora vai vir a cerca, eu não sei até que dia, mas logo em breve, depois que terminar toda a limpeza do quintal, que aqui tá bem sujo, gente, quem acompanha aqui sabe. Estamos limpando, já limpou bastante, mas ainda tem muito o que limpar, muito o que ser feito aqui. Aí eu fui lá e ajeitei a cortina do jeito que eu queria. E que ficou linda, ficou fofa, e que eu vou entrar e vou mostrar para vocês. Os quartos ficou do jeito que eu queria, porque não passa, gente, a visibilidade lá de fora para dentro. Isso é muito bom, principalmente à noite, que liga a lâmpada. Durante o dia quase não vê, mas quando liga a lâmpada é como se tivesse... Quem tá aqui do lado de fora, gente, mas vê tudo, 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 tudo. Se tiver aqui minha família igual fica, diretão por aqui, você tá lá dentro, tá te vendo, e dentro dos quartos, essas coisas, a gente não pode, né? Eu não gosto. Eu gosto que fique bem, principalmente também, gente, para dormir. Eu gosto que fique bem escurinho, né? Eu gosto que tenha um blackout ali na cortina, bem escuro, para dormir no escurinho. Porque se clarear 5 da manhã, igual fica claro aqui no nosso Goiás, eu já acordo. E às vezes você quer dormir um pouco mais, né? E isso não estava acontecendo, porque estava clareando muito cedo. E eu estava colocando, era uma coberta. Mas estava dando certo. Eu pregou um prego lá. Achei que o rapaz veio para a Cristina, ele falou, eu vi um prego ali. Falei, foi eu mesmo. Preguei um preguinho e coloquei a Cristina. Cristina era uma coberta vermelha para não passar claridade. A hora que clareasse, não passava muito. Mas bora entrar, vamos ver que linda que ficaram nossas cortinas. As nossas cortinas da sala e as nossas cortinas do quarto. Bora, minha gente, bora ver as cortinas lindas que ficaram. Eu quase não gravei o dia que eles vieram colocar. Mas agora eu tô aqui para gravar toda a casa para vocês verem. Pronto, gente, eu vou baixar a cortina ali para vocês verem o quanto ela ficou bonita, a cortina da cozinha. O João entende mais disso aqui que eu, que na hora eu tava trabalhando demais e ele veio o rapaz ensinar, né, filho? Foi. Mas não tem o que aprender não, gente, é uma sobe e a outra desce. É, tem muito o que aprender. Subiu, aqui fechou toda ela, né, filho? Isso, e ela tá... Toda fechada. Isso, toda fechada. Toda fechada, gente. Que essa aqui também é nesse mesmo? É, nesse aí, no primeiro. Aí, ó, ele abriu, ó. Agora abriu.
Essa parte você vê lá fora, ela fica um pouquinho transparente e que é muito bom. A hora que você não quer subir ela toda, aquele dia que você quer deixar a casa talvez organizadinha, você não vai mexer nessa cozinha, aí eu deixo ela desse jeito. Já tem uns 2, 3 dias que eu tô com ela aqui. Ontem mesmo ela passou o dia assim. Eu só venho um pouquinho lá fora, né, Chico? É, que é desse tipo aí, você tem uma visão lá fora. É, você tem visão lá fora por aqui. Aí se você fechar ela um pouquinho, ela ultrapassa e fica toda fechada. Toda fechada. E se quiser, gente, ela vai toda lá pra cima. Vou mostrar pra vocês também, viu? Como ela fica bonitinha. Gente, eu amei. Olha aí, ela vai, foi até o canto, dali foi quase até o canto, que não precisou de ir até lá. Porque tinha um apagador também. É, tem ali, levou até o apagador, fez a medida até o apagador. Essas cortinas, pessoal, foi feito por encomenda, assim, do tamanho da janela. Então, deu bem certo. Como aqui tinha um apagador, ele deixou o apagador de fora para não ter que atrapalhar aqui na cortina. E eu achei ela bem bonita, eu não sei nem que... Que tipo de tecido é isso aí? Ou se pode chamar de tecido? Não sei. E aqui, gente, ó. Fecha ela. Meio pesadinha, mas daí você leva ela até lá em cima, ó. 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 Fechou ela até lá em cima. Durante o dia eu abro a minha janela, que não atrapalha em nada. Segura aqui, cheiro. Eu abro aqui, gente, ó. Porque o dia que eu tô mexendo aqui dentro, eu gosto da janela aberta. Aqui vai ter uma trava na janela, porque o rapaz não vem terminar ainda a janela. Mas vai ter uma trava. Que vai travar a janela toda aberta. E aí, fica desse jeito, fica parecendo que não tem janela. Não tem janela, não tem cortina. Então isso foi muito bom. Diz aí se vocês gostaram. Eu amei essa cortina da cozinha, gente. Ele me mostrou, falei, pode ser essa mesmo. Porque ia combinar muito aqui com os tijolinhos, ia ficar mais discreta, esse tipo de coisa. Ele olhou e falou, essa aqui é a cortina que vai dar certo aí para sua cozinha. Agora, pessoal, vou mostrar a sala, né, para vocês. Gente, esse espaço aqui, ó, que não tem nada ainda, não tem a mesa que tem que pôr ela aqui, né? Vou colocar até o fim do ano, tem um ano para pôr a mesa aqui, eu projetei na minha cabeça. Você faz os projetos aí, gente, é assim. Aí já colocou a cortina para tampar tudo lá fora, igual eu falei. Gente, ó, vê tudo lá fora, então tampando com a cortina fica melhor. E é isso, olha aí. Eu achei que ficou bem bacana, ele é um linho, gente, ele não é branco, viu, pessoal? Ele é tipo bege, é um linhozinho, dá pra vocês verem melhor que daqui, ó. Vocês verem a cor dele é essa aí, só que o fundo é branco. Durante o dia fica bem branco, mas à noite não fica, porque daí dá pra ver a cor real do tecido. Aí, é um begezinho, bem bacana mesmo. É da cor que eu gosto. E aí, ficou bacana, ficou bom. Me diz aí que vocês gostaram ou não. E agora eu vou mostrar pra vocês, gente, a parte da TV. Aqui falta a mesa, né, gente? Que vai uma mesa de 6 cadeiras, já colocou ali o lustre. E aqui, gente, é a sala. Eu não vou cortar esse vídeo, não. Vou fazer diretão. Aqui é a sala, que também só colocou o sofá que a gente já tinha. E é isso. E colocamos lá a cortina, que também, como eu falei, eu dei prioridade para a cortina. Desde o início, a gente sabia que ia ter logo a cortina, para depois vir as outras coisas. Deixa eu abrir lá, cheiro, para ver. Fecha essa aqui, você não mostrou ela fechada. Ah, depois eu fecho e mostro tudo. Depois eu fecho e mostro todo. Pode falar aí, porque senão não escuta, né? Ali, gente, essa é a cortina, ela ficou em 2 folhas, ó. Não, 3 folhas, né, cheiro? Só duas. 2 folhas. Ah, 2 folhas. Ó, é. A branca. Não, eu digo 2 folhas, sim, abri no meio. Foi só duas. Sim, é. Duas, realmente. Só de lá, gente, de cá. Porque aqui, pessoal, ó, é a da porta. Aí. Essa é a da porta. E na verdade, gente,
A gente pouco abre, amigo. Essa porta a gente praticamente não usa ela, gente. É uma porta de entrada que a gente não entra por aí. Não, por enquanto, né, Cheiro? Por enquanto. Porque quando fechar ali, nós vamos usar essa aí. Não. Ali vai ter entrada. Não, quando fechar lá, ó, com a Sé, a tela. Ué, mesmo assim. A rodeia por baixo, né? É. Aqui, gente, como é roça, entra de qualquer lado. Só que daí eu fecho a porta, porque... porque como a terra é vermelha, para não sujar. Aqui o piso está conservando bem limpinho. O piso aqui não está sujando, está bom demais de cuidar o piso da casa. Só porque está entrando por lá. É. E assim, o pessoal chega aqui e fica mais na varanda mesmo. Toma um cafezinho lá, que lá eu já arrumei direitinho já para fazer esse tipo de lanche, de refeição, ficar tudo por... Cheiro, eu acho que aquela ali é duas faces. É do, é, confere aí, eu acho que é. É aí, ó. É, é duas, gente. Ah, gente, então é pra ficar assim. É, oh. Isso, ó. A janela você assim, abre ao meio. Quiser deixar a claridadinha? E essa aqui não abri de jeito nenhum, foi isso que eu pedi. É, aí, ó. E essa aí lacra a porta total, só se for usar mesmo pra tirar. Tudo? Tá vendo, beleza. Aí é isso mesmo, pra saber mais do que eu. É porque você tava com o freio, já tava. Isso. Deu um dia de faxina aqui, gente, eu tava trabalhando. É aí, tanto que fica bacana assim, gente. Aí dá uma parte de um lado, a parte do outro, você abre a janela ao meio. Pode abrir a janela aqui de boa. Ó. Aí. Tanto que fica bonito, ó. Bonito. E é pra ter um banquinho lá do outro lado. É, fizer a limpeza na frente ali, gente, vai ficar show de bola. É isso, gente. É pra ficar bem bacaninha a nossa casa. Diz aí o que vocês acharam. Fecha aqui, eu vou pra não mostrar pra eles. Olha bem, tanto que ficou linda. Até embaixo. Olha a facilidade que é de fechar. É, facinho. A beleza que ela tem. Não, fecha todinha. Meu... Gente, essa cortina daqui, ela, você ainda vê essa transparência aqui, né? Para entrar uma luz dentro de casa. Agora, a cortina dos quartos não tem nem essa transparência aqui, porque fica bem escurinho para poder dormir. Vou mostrar agora para vocês. Pessoal, deixa eu falar uma coisa para vocês. É, muita gente tá me enxergando em cheiro. Muito pouco cheiro, tá bem escuro. Tá vendo, meu Deus? Vamos conversar melhor que Deus. Aí, claro. Aí clareou mais. Vou conversar perto do claro. É, as pessoas são muito engraçadas. Eu mostrei ali o quarto do meu filho, que eu vou mostrar agora. Esse quarto é meu e do João. Né? Do é o nosso quarto, gente. Eu jamais dormirei separado da Joana. O nome, eu e o cheiro. Essa é a nossa cama, gente. A outra é a do João. Calma é aí, nosso filho. Vou mostrar lá. Coisa boa do casamento é dormir junto. Se não posso dormir junto, eu não era casada, não. Era solteira. O que eu quero? Ser casada e dormir separado de quarto ainda? Nunca. Nós dois trancamos dentro desse quarto e é nós dois aqui, ó, colado. E é isso, minha gente. Agora eu vou mostrar o quarto do João, filho. Nem filho ele não é, só João, né, filho? É filho, é, João, mas não é... é João, não tem nem o nome, não é filho. É, não, é só João. E é porque eu falo rápido e as pessoas pensam que é do João. Bom, o João aparece muito nos vídeos. Você não tá assistindo meus vídeos, não, gente. Bora que essa luz vai clarear um pouco lá, gente, pra ver se melhora. Bora, clareia aí pra ver se... Porque não tá vendo bem, não. Ó, mostra de longe, porque senão não vê não, a cortina não. Aí, você agora tá perto, vendo tudo. Mostra toda a cortina aí. Tá vendo. A cortina do quarto, gente, ela pode ficar assim, né, com essa transparência igual é a cortina da sala. Ou pode ser usado, aqui tem dois trilhos. Pode ser... Tá mostrando os trilhos? Tá, tá mostrando. Tá dando pra ver os trilhos? Tá, tá lá em cima, vendo tudo. Não, vê os trilhos, não. Vê só... Ah, tô admirando, vai ver os trilhos, ué. Valeu, ué. Vê só o... Não, vou mostrar aqui pra vocês os trilhos aqui, pessoal. Ali, ó, tem dois trilhos. Puxa aí, amor, ali, o blackout. Aí, o blackout vem na parte de baixo.
Durante o dia, você deixa só daquele jeito que tava. Puxa de cá, tá bem? Por que você não quer vir mais? Tá bom, agora é de cá, ué. Aí, aí. Aí, ó. Aí, fechou. Aí eu vou ficar de longe pro João. Fecha lá, ué. Aí ali é o blackout. É. Ele vem o trilho separado. Aí esse aqui é em outro trilho, ó. Que é a cortina. Que também... Tem duas... É, essa é igual a da sala. É. Aí. Aí fica escurinho pra dormir. Olha que beleza que fica, gente. Desliga a luz aí pra você. Ah, é mesmo? Escurinho. Olha. Aí, gente, ó. Olha só, fica esse... Só ficou a claridade que vem do... Do closet, que eu não quero colocar cortina. Eu não quero pôr cortina no closet, senão vai ficar muito escuro. E ficou assim, ó, escurinho, só mesmo. Olha a diferença. Vou abrir só para vocês verem a diferença. O Beto é que vai gostar desse vídeo, você escondido de trás dessa cortina aí. Vovó não vai deixar não, gente. Já não deixa. Aqui no carnaval, no feriado de carnaval, porque a mãe dele trabalhou o fim de ano todo. Trabalhou Natal e trabalhou virada de ano. Não teve como eles virem. Vocês estão perguntando pelo Beto. E é isso, moçada. Ele não veio por isso. Olha aí, gente, fica igual a da sala. Falta muita coisa? Falta sim, gente. Mas devagarinho nós vamos deixando a casa toda arrumadinha. E é isso, bora ver dos outros quartos. Vai lá, Chico, mostra lá. O escuro que já tá no corredor. É, escuro no corredor. Gente, tour pela casa tem aí, viu? Veja aí o tour pela casa. Se eu lembrar, vou colocar o link. Pode abrir. Olha o escurinho, gente. Esse, gente, deixa eu mostrar aqui. Esse é o quarto do João. É, porque eu falo João, muito rápido, e o pessoal, uai, você dorme separado do marido? É João, é o quarto muito dele, bonitinho. Gente, vocês são tão engraçadinhas que teve uma senhora que, eu imagino que seja senhora, que mandou metade da Bíblia pra mim. Pode ficar em paz por aí, gente. Tem problema nesse casamento? Tem, mas ninguém dorme quarto separado que não. Todo casamento tem problema. Dá umas brigas de vez em quando, é diferente um do outro. Mas as brigas aqui é pouco, viu? Não briga demais, não. Ai, que gostoso de ficar, né, Chico? Que é bom demais, gente. Bom demais, gente do céu. Coisa boa. A visão desses quartos aqui é maravilhosa. Olhar pra natureza aqui é bom. O nosso também vai ficar bom. O nosso tá feio porque tá sujo na frente. É. Vai ficar lindo. Vai ficar lindo. Mesmo. Ficar lindo. O quartinho do João com a Emily. E o quarto do João, gente, foi colocado já a cortina, mas só tem a cama também e o... E também com blackout, né? Ah, é. Todos do quarto, gente, são com blackout, para ficar bem escurinho na hora de dormir. Principalmente a hora que esses meninos vêm aqui em casa, eles já estão tão... Exaltos, cansados. Tão cansados de tanto trabalhar que são... É um povo que trabalha demais. Ela aberta, fechada. Fecha só um lado aí, pessoal. Vem aí, rapidinho, cheiro. Ó. Aí aqui agora com o blackout. Ó, o verde lá fora, olha, gente. Aí. Que eu mais amo assim na roça é o verde. Aí fecha o blackout ali e fica escuro. Aí. Puxa o outro aí, só pro pessoal ter uma noção. Gente, fica bem escuro mesmo. Olha só. Dormi até de dia, já ficou. É porque não puxou lá direitinho, lá do canto também, e fica entrando a claridade. Mas ele fecha direitinho. E fica bem escurinho mesmo. Do outro eu vou fechar direitinho pra vocês verem. Ah, então é por isso. Não, pode deixar, cheiro. Pode deixar. Deixa logo a janela, tu não esquece, molha. Deixa eu mostrar pro pessoal a beleza da natureza. Gente, aqui pra quem não sabe, nós moramos num sítio, viu? Moramos mesmo, a única casa que nós temos, por isso nós temos que arrumar direitinho para ficar direitinho, bonita. É a única casa, confortável. Bem, nós gostamos de morar. Ah, bem. Nós amamos, tanto que nós trabalhamos. Se a gente não morar bem, a gente consegue não.
E a beleza da natureza é o mais bonito da roça. Você olha para a beleza da natureza, você traz uma paz no coração. Uma tranquilidade. Uma tranquilidade. Até o cansaço de viver. É. Quando você para e olha para... Imagina deitado numa cama dessa, olhando para a beleza da natureza. Gente, não. É bom demais. Você pega um livro para ler, é tudo de bom. Vou organizar ainda, minha gente, que aqui em casa não tem lugar nem para pôr os próprios travesseiros. Não temos, fato. Ainda, mas teremos. Eu digo para o pessoal, vocês não têm hoje, mas vocês ainda vão ter. Acalma o coração. Na hora certinha, Deus vai prover na sua vida. E eu creio assim na minha. E é isso, é da mesma cor, viu, gente? Eu não gosto de muita mudança, não. Aqui é o quarto do João, né? O João e a Emily, que ele é casado, viu, gente? Por isso que vocês não veem ele tanto aqui. Mas quem tá nos vídeos aqui, todos os vídeos, vê ele, que ele gosta de gravar. Ele é igual eu gosto muito de gravar. Então, se ele chega perto de mim, ele já trata logo de gravar alguma coisa para vocês verem. Ele grava comida, que ele é um ótimo chefe de cozinha. Aqui fica o banheiro, tá no tour... Tour da casa, mostrei tudo para vocês, casa limpinha, vazia, sem nada. Ainda não fiz o tour, gente, da casa mobiliada, porque ainda não tá mobiliada. Não tem móveis quase nenhum, né? É, não tem como fazer, é por isso, viu? A hora que tiver, pelo menos mais ou menos, aí eu vou fazer um tour para vocês verem. Nossa, esse aqui tá bom de Eliseu escuro. Vou nem ligar a luz. Olha que beleza que tá. Esse pedacinho que fica aqui é porque não tá puxado direito, porque fica uma beleza. Olha aí, gente. Vetor. Olha, gente, que beleza que fica. Quase 100%. É só fechar aí, fica escurão. Então, para quem gosta de dormir até mais tarde, quando eles vêm, eles já chegam aqui, como se diz, exaustos de tanto trabalho, eles querem descanso. Aí fica muito bom para descansar. Esse aqui eu digo que é o quarto da Jordana, viu, gente? Da filha, que é casada também, e do lado terá a cama do Bento. Essa cama vai chegar bem para cá, porque aqui tem todo esse espaço que cabe quase a cama de casa de solteiro. E a do Bento vai ficar de lá. Deixa eu abrir aqui para vocês verem. O normal da gente deixar a cortina no dia a dia, pessoal, é desse jeito aqui, porque daí você tem visibilidade, você vê tudo, você limpa a casa, você forra a cama, tudo com ela assim, deixa no dia a dia até para entrar a claridade dentro do quarto, você ficar movendo dentro do quarto sem estar mexendo com cortina. Agora, na hora que vai dormir, pega e puxa o blackout. Pelo menos eu mais o João, a gente só dorme com o blackout bem puxado, né, Sheila? Isso, é verdade. Porque a gente gosta do escurinho. Escuro mesmo, gente. E é isso, deixa eu mostrar pra vocês, em geral. Mostrar aqui, ó. Aqui é o quartinho da Jordana. Quarto, esse quarto ficou grande, gente. Mas aqui tem todo esse espaço. Ó. Tem todo esse espaço que cabe uma cama de solteiro. Então, a cama vai ser chegada bem pra cá mesmo. E aí, aqui vai ter uma cama de solteiro. E aqui eu quero pôr um guarda-roupa de três portas para colocar roupa de cama, essas coisas. Deixar só um lugarzinho pro dia que ela estiver por aqui, que vem pouco também. Então, eu deixo só um pequeno espaço para que chegar por mala, essas coisas. E arrumar a cama do Bento do lado da cama dela. Vai ter só uma mesinha de cabeceira entre uma cama e outra. E aqui vai ter duas camas. Já tem essa e uma de solteiro. E é isso, minha gente. Esse é o quarto da Jordana. Parece cinza, gente, mas não é não. É bege. Cinza é a parede. Eu acho por isso que tá com essa sensação de cinza.
Não é não, todas elas são bege. Deixa eu até chegar perto aqui. Tudo muito cinza aqui. Na sala vocês viram melhor a cor dela. Pessoal, esse foi o nosso vídeo de hoje, o vídeo mostrando as cortinas da casa, né? Mostrei logo todas para vocês, porque o dia que vocês perguntarem, Joana, a cortina de tal lugar, eu já envio esse vídeo para vocês, só da cortina. Eu quero fazer um tour também só da cozinha, porque vocês perguntam muito. Eu quero fazer em breve um tour daqui e colocar no canal. Tá bom? Esse foi o vídeo das cortinas. Eu espero que vocês tenham gostado. Um beijo gigante, gigante no coração, gente. Uma semana abençoada, uma semana cheia do Espírito Santo de Deus. Que uma semana que Deus venha prover na sua vida. É o que eu desejo para você, viu? Beijo grande, até quarta-feira. Tchau, gente.